Vicechefe bancada CNRT Patrocínio Fernandes atou assunto nele hoje conferência para a imprensa. Relaciona o bancada governo, retira a proposta número tolo nulo resin tolo no tolo nulo resin hat, com a bacac husu osan adicional. Proposta número tolo nulo resin tolo ne, cac husu osan adicional hamutu krihun atus hat resin, no proposta número tolo nulo resin hat. Husutan osan rihun atus rua resin atu tau ia kapital menor mai be bankada governo retira. Patrocínio Fernandes hateten maske parlamento nasional aprova ona lei MPCC mai be governo la ia vontade atu implementa lei refere. Lei prevenção kona ba combate corrupção nenian ne. Ida ne importante teves tamba atu halo declaração de bens o que ser precisa atu halo. Mai be infelizmente, a bancada CNRT é triste, não la compreende. O governo não é racista com a bancada CIRA, CIRA não é intenção de saída. Também a comissão AMOS, CIRA apresenta proposta adicional, tuir pedido se CAC não é racista e a audiência, mas depois a bancada do governo CIRA retira o que das propostas CIRA. Presidente Comissão A Parlamento Nacional Joaquim dos Santos clarifica. Comissão Anticorrupção Russo Ossan Adicional, mas bem apresenta a plenária. No governo, o deputado Cira Rezeita, mas que não é, e a Dalan governo se responde necessidade Russo CAC. O governo foi garantia para CAC, li Russo plenária, o Ruben Hirane. Kataka ia dalang atau governo bele responde necessidade idane quando lenya aprovatia governo bele la precisa halo aditamento. Deputado proponente ba proposta tolu nulu resin tolu no tolu nulu resin hat makanesan deputado Joaquim dos Santos, Adriano do Nascimento, Francisco Miranda Branco, Luiz Roberto, Olinda Guterres, no Francisco de Vasconcelos. Celestina Teles, Eliu Gaio, GMN.